Passeiozinho aí pra Pedra Azul, Lopes do Lagarto, sábado, acampar de sábado pra domingo. Inverno, curtiu o friozinho. Aí, ó. Do inverno é top. Quando a gente se desloca aqui pro passeio, tem gente que não levantou da cama ainda não, hein? Mostra lá, Pedro. Segura aqui, ó. Segura firme. Viu? Entrando na roda do lagarto, motorhome, hein? Olha lá, Pedra Azul. Olha lá a pedra lá, que linda. Olha lá a pedra lá, ó. Como é que tá bonita hoje. Até abrir aqui pra agora, quero sentir esse ar, né? Esse ar puro aqui da rota. Acabamos de entrar. Tem uma pousada bem bacana aí. Legal. Olha que massa. Chalés. De manhã, como tá antes, é 9h43 agora. Então, normalmente aqui os cafés, os restaurantes costumam abrir depois das 10. Então, esse horário tá. O movimento tá mais tranquilo pra passar aqui na rota. Paisagem ali, isso aí, ó. Nós estamos bem próximo da rota da Pedra Azul, a Pedra do Lagarto. Olha lá que bacana, ó. Olha que visão.
aqui a subida, a entrada, o pessoal sobe pra fazer a trilha. Que vai pra fazer a trilha na pedra, né? Que sobe e vai lá pras piscinas naturais que tem na pedra. Até onde de turismo aí. Chegando já aqui na outra ponta, né, da rota do lagar, onde nós vamos parar, ó, onde nós vamos acampar. São 10 horas agora da manhã, tá na hora de tomar o café, né? Passar naquela pontezinha ali, olha a pontezinha estreita, nós vamos passar, olha ali, ó. Passa rápido, hein? Você nasce às 7h30 da manhã, você nasce às 9h30. Mas quando nasce, a gente quer dizer que faz um tempo quando nasce a noite, né? Pronto, passou. Sabe por quê? Vamos acampar ali, ó. Esse canto aí, ó. Tá quase descendo. Chegando. Acabamos de estacionar. E vamos ver aqui o local que nós escolhemos aqui pro nosso camping.
Aí, ó, a vista. Vista pra pedra. Bem legal, né? Bem legal. Parei nessa posição mais estratégica assim, porque aí a privacidade fica pro lado de cá, né? Porque o motorhome, sempre que eu procuro um local para acampar assim, um local mais amplo, a gente tem a oportunidade de escolher, né? Tá vendo ali, tem umas casas, lá tem uns restaurantes. Então fica para essa lateral aqui, que a gente utiliza a outra lateral. Então aí a gente acaba aqui, tem um pouco mais de privacidade. E ficamos de frente para a pedra com o sol da manhã, né? Que nasce lá. E ó, e ele vira o sol da tarde para lá. Vamos organizar as coisas. Hora do café da manhã aqui em frente à Pedra Azul aí. Na Rota do Lagarto, do Domingos Martins. Um cafezinho aí, ó. Ali está de pijama ainda. Ele te acordou, nem trocou de roupa. Vamos ali ver o laguinho ali, ó. O motorhome tá ali. Cuidado pra bola não cair no lago, hein? Se você chutar ela pra lá, ela vai cair na água. Região de Pedra Azul. Ali é a Rota do Lagarto. Tá passando aqueles carros ali. Nós estamos na rota. De frente pra pedra. Pedra Azul. Pedra do Lagarto, né? Olha lá a água caindo lá. Olha lá o buraco lá. Olha lá. Corrida, não. Hein? Corrida de Pedro e Alice. Tô assim, já! Partiu! Vai, Alice, vai, Alice! Acelera! Lá vem, lá vem! Lá vem! Lá vem! Lá vem ele! Agora vem, Alice! Tan, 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 tan. Olha, vem Alice, vem correndo Alice. Tá chegando Alice. Vamos Alice. Bora, Ney. Chegou, nossa. Show, hein? Primeiro e segundo lugar da corrida, hein? Alice, Pedro em primeiro, Alice em segundo. Bate-gui. Agora qual que vai ser o troféu? Pedro, bate-gui. Vai, vamos de novo. Um, dois, três e já.
Isso aí é a brasa, aí. Agora nós estamos acendendo a churrasqueira aí, hein, Pedro? Você que acendeu? Fazer um churrasqueiro aí? Deixa eu pegar um foguinho no carvão aí para dar uma brasa. E vai ser um churrasquinho aqui pro almoço, hein? Aí, ó, o quinto integrante acabou de acordar. Já deve ser o quê? Umas 2 horas da tarde? 1:30. Não, vai dar 2 horas já. 2 horas mesmo. Churrasqueira já tá aí, já começando a dar brasa. E Carolina acordou. Cara amassado, vamos ver. Olha lá. Fala, sopa, o que você quer mais? Carne. Cara de carnívoro. Igual um monstro carnívoro. Vamos ver aqui, hein? Isso aqui já dá já, hein? Bora aqui, mãe. Mãe. Você vai agora tá na hora boa, hein? Escapulir aí. Agora tá na hora boa aqui, ó. Ó. Copinho que vieram lá da Patagônia. Patrulha canina chegou aqui no acampamento, aí, ó. Aí, ó, vem no cheiro do churrasco aí. Patrulha canina, aqui, canina dele. Aí, ó. Ele não morde não, filho. Eu sou verdadeiro com patrulha canina. Ó, ó, ó. Vou brincar com vocês. Ó. Aí, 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 Alice. Patrulha canina aí, ó. Vem visitar, ó. Olha o rato aqui, patrulha canina. Vamos ver se você vem com o rato, vamos ver. Ali, ó, traz cá. Aqui, ó. Vem. Bota aqui pra ele a comida. Vem cá, vem, Alice. Vem. Despeja aqui. Vai, despeja, despeja. Tem que despejar, ele não pode comer a vasilha, não. Vai, despeja. Aí. Pronto. Tira a vasilha, tira a vasilha. Pronto. Leva lá, vasilha. Leva a vasilha, porque ele tá achando que tem uma coisa aí. Vamos, daqui. Estamos ali na chocolateria, chocolate artesanal. Deixamos o motorhome ali. Nós estamos acampados, vamos dar uma voltinha ali. Provar um. Fizemos um churrasquinho. Agora vamos provar um chocolatezinho artesanal ali. Aí depois das meninas. Eu vou comer um montão de chocolate. Comecei.
Gostoso? Eu acho que morango? Gostoso. Vai comer, ó. E aí, Carlinhos, você vai comer o quê? De repente ela quer um chocolate, alguma coisa. Aqui, tem isso aqui também. Aqui. É, tá na hora do passeio de balão. Não sei se dá pra ver, mas o balão já tá voando lá, ó. Bem alto. Lá. Lá assim, ó. Olha lá, o motorhome tá lá, ó. Estamos acampados lá. Olha que vista aqui, ó. Sentado nesse banquinho de frente para a pedra. Olha que legal. As crianças estão aproveitando para se divertir aqui, ó. Escorregadorzinho aí, ó. E aqui tem um banco aqui, né, Pedro? Aqui, ó. Um fundo aqui, ó. Você senta direitinho. Senta aqui, Pedro. Vou mostrar. Tem outro lá, ó lá. Senta um de lá. Senta um em cada um. Olha lá. Encaixa direitinho ali, ó. É muito gostoso. E aí, só ficar ali sentado curtindo a pedra azul. O motorhome tá lá, ó. Ali embaixo ali, ó. Bem legal aqui esse local da rota aqui. Bem badalado, bem legal. Aqui é pra sentar pra olhar a pedra. Muito bom. É aqui no colo você. Vai escorregar e vai cair de bunda aqui no chão agora, hein? Essa bunda seca, hein? Agora ali, assim. Ali, assim. Tem que botar o vestido por baixo ali. Essa bunda sua. Vai ralar aí. Agora é você, Pedro. Vai. Vixe, Mari. Vira pra você assim, ó. Quem tá filmando, ó. Vira pra você. Ó, alguém tá filmando, ó. Olha aqui. Olha aqui.
Chegamos agora aqui no motorhome, já anoiteceu. Agora é a hora da galera tomar um banho, já tá um frio danado aqui fora, tá? Tá um friozinho bem bacana. E aí, ó. Esse é o Apple Vision Pro. A Alice já foi tomar o banho dela. O Adriano tá dando banho nela aqui. O papai invadiu o privacidade. Ela tirou o chuveirinho lá de cima. Pra usar de duchinha, tá vendo? Que fica ali. Vou filmar pra baixo, não, pra não invadir aqui a intimidade da Alice. Aqui, ó. Vem. Ó. Só, olha lá, filho. Falou aí. Só da barriga pra cima, olha lá. Tô tomando banho. Água quentinha. E aí é o nosso banheiro aí. Tranquilo. Já fechei tudo por causa do frio. Já suspendi os blackout ali. Aqui, ó. E vamos encapotar. Porque vai esfriar, já está esfriando, né? Daqui a pouco eu vou tomar meu banhozinho também. Ó, então com o fogo do fogão aceso, ó, tá fazendo um misto na misteira. O motorhome tá todo fechado, porque tá frio. Então tem que ter isso aqui, ó. Clarabóia tá ligada, aberta, ligado como exaustão. Porque os gases produzidos pela queima é tóxico. Então ele tem que subir ali, ó, e vai tudo pra fora. E aí, se possível, é bom também deixar uma gretinha aberta em alguma janela, em algum lugar. Como tá muito frio lá fora, eu deixei uma... deixei essa clarabóia aqui um pouquinho aberta ali. Pouca coisa. Tá entrando um vento por aqui, ó. E eu puxei esse mosquiteiro pra não entrar nenhum bicho. Então, aquela clarabóia lá na frente com exaustão é suficiente para puxar o vento de fora. Aqui tá passando a corrente de ar aqui, ó. E aí ele troca o ar aqui dentro. E é o varalzinho improvisado aí, ó. Ele é um varal retrátil. Coloquei ele ali, prendi ele em cima ali. E aí ele, a gente consegue colocar as toalhas aí, ó. Essa cadeira aqui ela gira também, mas eu não girei porque a gente colocou a cadeirinha, um monte de bagulho em cima. E a de cá girou. E aí, ó. A gente tá lanchando aí agora aí, ó. Fazendo altos lanches aí, ó, ó, ó. Ó. E é isso aí, ó. Você é muito doido. Televisão ligada. Doida. Tomei um banhozinho. Já encapotei. Capotadinho aí, ó. Dá uma ajeitadinha na mesa ali pra tomar um vinhozinho. Estamos aqui na rota. Tá movimentado ali ainda, ó. A cervejaria azul ali tá bombando ainda. Dá uma ajeitadinha na mesa pra poder tomar um vinhozinho. O céu tá estrelado, o clima tá gostoso, tá propício. Dá uma espiada lá, o que eles estão fazendo lá. Vamos ver. Friozinho, aqui em Pedra Azul, na Roda do Lagarto. Acendemos uma churrasqueira de novo aí, ó. Botar mais um bife aí de tira-gosto. Enquanto isso, a gente vai tomando um vinhozinho, né? Vou vender friozinho das montanhas. Amendoinzinho aqui. Tontita. Quer roubar meu amendoim já? Ó. Foguinho aqui pra esquentar.
Olha lá, ó. Viuzinho tá filé, hein? É lá mesmo. Né? Uhum. Gostoso. Temperatura top. Verdade. Bom dia. Acabamos de acordar aqui, ó. Quem veio? Quem subiu aqui na nossa cama pra acordar a gente, ó. Aí. Quem foi, Alice? Tem a cama dela ali, acabou de subir. O mamãe acordou. Acordou todo mundo, né? Então, o vamos... Pedro tá dormindo. Tá dormindo? E sim. Você dormiu onde? Sua cama? Sua cama não é aqui não, né? Ali, ó. É? Vamos ver aqui. Se não sabe, eu ia dormir na cadeira. Você dormiu no, na sua cama, aqui embaixo, no beliche. Agora nós vamos ver lá fora como é que tá o dia, né? Vamos ver a vista, como é que tá? Vamos ver lá? Vamos dar uma olhada lá, ó. Eita. Olha que vista. Nada mais, nada menos do que a Pedra Azul, né? Vamos dar uma espiada. Mas ficou nosso acampamento aí durante a noite, hein? Aí, deixamos desse jeito aí, ó. Essa é a nossa vista aí. Carolina tá dormindo ali no quarto dela. A Alice dormiu ali. Cama de Alice aqui. O Pedro tá dormindo aqui. Você me trollou, né? Você tava acordado, né, rapaz? Me trollou também. Aí, ó. Eu também. E aí a casa ficou desse jeito aí, ó. Quando nós... Quando nós terminamos ontem, deixamos, passamos as coisas pra dentro. Tem que lavar aí. Dá uma geral daqui a pouco, hein? Dormiu bem, Pedro? Você dormiu a noite toda, hein? Que eu levantei pra ir no banheiro. Você tava aí. Sono profundo. É isso aí. Nós improvisamos aqui, ó. Varal para as toalhas, porque se ficasse lá fora ia tomar muito sereno. Então improvisamos aqui, ó. Varalzinho. Daqui a pouco eu vou botar ele lá para fora, que já tá fazendo sol. Começar o dia aí hoje. Quando eu peguei essa sacola. Saindo aí do local que nós estávamos acampados, agora vamos dar mais uma voltinha por aí. Aproveitar o domingão aqui, cara.